bem-vindos ao nosso programa de moda hoje. E nós começamos aqui pela Uber. Você veste do tamanho 44 ou 54? Se veste, o lugar é aqui. E hoje vamos falar de malhas, não é? Isso, já pra se esquentar, né, Carmen? Já pra se esquentar e tá super inspirador lá fora pra usar uma malha, não é? É, tá um diazinho rápido, que né? O que você trouxe pra nós? Ó, vamos começar. Essa aqui é uma suedine na frente. Aí posso catar umas coisas aqui embaixo? Pode. Imagina, se não vai pra quem pintar, não sabe, né? Ó, que as bolas estão em alta, super em alta. É. Olha que lindo. Atrás é malha. É básica, mas é não, uma peça diferente. Não é uma peça grossa. Sim, então, assim... pode botar tranquilo um casaco por cima que não vai dar volume. Claro. Aí tem essa aqui, ó, Carmen, eu que é uma mescla. Eu adoro mescla. Também é bem fininha. Olha que linda essa aqui, amei. E olha, a manga dela é mais abertinha, ó. Tipo, um pouco assim. Adorei isso aqui. Lindo. É, aí ela vai também com nosso colar verde. Sim, também serve. Olha que lindo, gente. Aí esse aqui é a versão no casaco. Eles não são iguais, mas até dá pra usar junto. Olha que lindo. Ai, como eu gostei dessa proposta. É. Olha que lindo, gente. Usar esses dois. Eu adorei isso aqui. Eu também acho, porque não fica igualzinho, né, Carmen? Não, essa blusinha soltinha aqui, com esse vizinho. Amei. Tá. Amei. Aí vamos depois ver o que tem mais. Aqui que tem um brilhinho, ó. Tem a gola V. Ai, que bom. E olha que delícia. Tem elastano na composição. Muito bom. Essa já é um pouquinho mais grossinha, tá? Aí o casaquinho também com brilho, que ele é... não tem fecho. Ai, ó, que lindo. É aqueles soltinhos que caem isso super bem, né? Isso aqui é, tem que ter, né, cara? Tem que ter. Aí aqui uma blusa que tem mistura com azul, também, também bem retinha. Bem, e também tem um brilhinho. Isso aqui que eu amo, que é colete. Ai, que olha lindo, que lindo, mescla, com essas lindo pontas. Tá? Bonito, né, Carmen? Lindo. Ó, vamos ver, essa aqui tem um detalhe. Ai, essa aí tá linda, a gente já olhou, eu achei ela maravilhosa. É. Olha que linda, gente. É um detalhe, mas faz a diferença, faz, né? Toda. E a malha também, ó, detalhe na barra e também. E atrás ela tem um trabalho diferente. É, não meio sei, que não vai dar pra ver, eu acho, no vídeo. Ah, dá, ó. Olha aqui, ó, gente. Ela é faz uma transparência. É. Essa aqui também, esse tipo de... blusa, eu amo. Porque serve pra qualquer hora. E essa, né, cor tá maravilhosa, né? E tu viu que tem uma vermelha na vitrine com uma saia de bolas preto e branco. Ai, que lindo. Comprida, ficou lindo. Isso aqui, gente, é tão gostoso. É um cachemir. É. Tá uma delícia esse cachemir. Aí tem essa aqui que é mais compridinha, que dá pra usar com legging. Linda também. É, tem o detalhe desse zíper e a manga, que tá, eu achei linda, bem bonita. Ó, bonita, gente. E... as mantas. E as mantas. Olha que lindo, Carmen. Tu pode usar do lado verde, tá? Eu adorei essa aí. É. Ou no azul marinho. E ela tem esse tá, isso aqui que não deixa cair do pescoço. É, que não fica aquela coisa caindo, que tem que estar toda hora te duas cuidando, né? Tá ótimo. É. A Lili botou assim, eu achei que ficou tão bonito, ó. Eu tava dizendo pra Ali que eu tô muito pra essas mantas, assim, porque eu acho que elas são práticas. Não é? Elas esquentam na medida que tu quer. É. Né? Não e se sente amarrada. E essas cores também. Aí, olha que linda essa bege. Veio cinza e preto. Essas aí são ótimas pra presente do Dia das Mães. Com certeza. Né? Com certeza. Ó, é o bege e o outro o lado marrom. Em marrom. E aquela ali? Essa aqui é uma cor só. Mas é a mesma proposta, só que ela é lisa, né? Daí é uma cor só. Ó, também é aquele negócio que tu disse que vai... fica bem encaixadinho no corpo, né? Tá lindo. Eu acho lindo. Precisa de vestido tudo, né? É isso aí. Não, amei mesmo. Como vocês viram, tem muito presente aqui do Dia das Mães, que a mamãe vai adorar. A mamãe, a sogra, se fica bem de quatro vestida, patas, todas. Fica bem vestida, quentinha e estilosa. É isso aí. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.